Olá, pessoal! E com Lala! Então ele vai jogar Roblox, gente. Pessoal, Eloá vai estar assistindo aqui com a gente, participando. Ela vai falar aqui, tá? Então já deixa o like se você quer ver mais vezes Eloá. E se você não sabe quem é Eloá, entra no Instagram de Sara, arroba Sara de Araújo 10, e você vai ver Eloá, que é a irmã mais nova de Sara. Então já vai deixando o like, se inscreve no canal. Então, roda a vinheta! Sara, a gente vai tentar escapar dessa prisão. Vamos lá? Pai, olha uma cama, maninha. Nossa, uma caveira, cara! Uma caveira? Olha, gente, só, essa pessoa ficou presa aqui e morreu. A gente pegou esse chapéu aí. Nossa, uma caveira em vários cantos. Ô, pai, que você fica ali. Ai, eu tô na rua, ele tá morrendo. Eu morri? Como assim? É porque você não pode encostar na lava. Eu tô com a sala de aula. Olha, pessoal, você escutou ela pedindo pra se inscrever no canal? Dela. É muito legal meu canal, gente. Tem rumo a 10 mil inscritos. Ô, pai, você tá tão devagar. Você disse que o parkour é tão fácil. Quem disse que o parkour era fácil? Você, pai. Eu. Nossa, como assim? Tchau. Bye. Como assim? O quê? Como assim tem que pular nesse negócio do nada? Gente, eu não sei por que eu tô boa. Ai, Sara! Eu já passei desse jogo. Nossa, é horrível, pessoal. Cuidado, Sara. Esse esporte, essas águas... Ai, volta lá pra trás. Poxa, Eloá, tu vai pra onde? Eloá vai embora, pessoal. Ah, não. A gente precisa esperar outro. Vou esperar. Uau, essa água colorida! Nossa, essa água diz... Uai, caí! Gente, tô preso aqui. Você não passou? Passei não, eu caí do nada. Eu já passei. Eu sei que você passou. Tá me esperando, é? Não, tô esperando aqui. Ah! Nossa, gente, é difícil. Tchau, pai, passa zero! Vai, pirulitão! Boa sorte pra você escapar dessa prisão! Meu Deus, gente! A escada do motel do escuro. It! Ladrões! A gente é ladrões! A gente precisa proteger! Como assim? É difícil, né, esse parkour, Sara? Yeah, não, não é não. Cara, consegui! Não sei como. Aqui? Consegui passar aquela fase ainda. Tô lá atrás, pirulito. Lá atrás. Brinco! Gable! Tá preso! Gable! O que eu faço, gente? E aí, Sara? Tá difícil? Não entendi. Ai, aqui. Gente, o meu tá travando, gente. Como é isso aqui, Sara? Uou! Ele vai sair andando. Você tá muito perto de mim, pai. Tô perto de tu, Sara? Tá. Só que eu acho lá que você chegar aqui, você não vai entender o que é pra fazer. Eloá, Eloá, vem falar aqui com o pessoal do vídeo, Eloá. Calma aí. A gente... Vem cá, Eloá. Ô, pai, todas as portas estão presas. Eloá, vem! Sem grito, mulher. Tem que falar que... Sara, você tá onde? Tô aqui, fazendo nada. Sara, eu tô aí perto de você. Eu sei que você tá aí perto de mim. Pessoal, ficamos presos mesmo, foi? Essas portas não abrem, são presas, pai. Como assim? Então o que a gente faz? O que, que a gente faz? É... Calma aí. O que que tá dizendo? Aqui tá, tem umas placas informando alguma coisa. Tem um canto. Calma. Olha, tem um... Ah! Eu acho que eu já sei. E o quê? Eu acho que a gente tem que empurrar isso aqui, Sara. Isso não empurra. É, minha filha, aqui, ó. Olha, tem o pai inteligente aqui, ó. Uou! Vai, corre, gente. Antes que o negócio venha, pessoal. Vai, vai, pessoal. Ai, tô empurrando o lado errado. Ai. Vai, Sara, ajuda a empurrar a caixa. Ah, morri. Cadê a caixa, pessoal? Ah, não acredito que a caixa sumiu. Eu morri.
Sara, aquela caixa ali, ó. Vamos... Ah, morri de novo. Sara, te concentra. Eu perdi meu chapéu. Ô, mulher, preste atenção. Tá bom. Tem que empurrar essa caixa até lá, Sara. Deixa o negócio voltar, calma. Já, empurra. Cuidado, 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 negócio. Cuidado. Cuidado, mulher. Ah, morri de volta, não acredito. Isso! Foi eu que fiz, hein? Puxa mais, à esquerda do direita! Urra! Vai, pariu! Ai, gente! Vai, menininha, vocês conseguem! A gente tá tudo agoniado! Não, subiu! Não! Você conseguiu, pai? Finalmente consegui! Ô, Sara, você nem... Ah, pessoal! Fiquei lá atrás, olha! Ah, eu gostei desse lugar! Tem um desenho aqui! Olha a nossa prisão! Tava aqui! Essa é a nossa prisão, perigo. Ah, gente! Abre as portas. Fiquei lá atrás, pessoal. Ai, meu Deus do céu! Sara foi embora e nem lembrou de mim. Isso aqui é filha. Obrigado, hein? Pai, você é um... Eu sou um saco? Não! Você me chamou de saco? Não! Dá pra pegar uma garrafinha de água aí pra mim? Ai, como tá difícil. Ai, gente, não tô conseguindo. Como aquela menina pegou essa garrafa de água? Ai, consegui, Sara! Calma, você tá muito... Oxê, como é que é isso aqui? É só passar aqui, será? Ah, sim. Uau! Oi, pai! Onde é que você tá? Ah, tô muito pequeno! Cadê você? Oi, filha! E aí, como é isso aqui? Ah, já sei. Aperta aqui, né? Tá aí. É, pegasse minha lata, foi. Ah, queria também. Eu não consigo pegar. E aí, vai pra onde com essa lata? Eu quero também. Mas vai pra onde com essa lata, Sara? Não, dá pra tomar. Não é pra tomar, não. Eu acho que tem alguma coisa aqui. Toma! É pra tomar? É, só que eu não posso. Eu não tenho. Pronto, pessoal. Não. Conseguimos passar. Foi muito difícil pra eu passar também, gente. Passamos cerca de... Acho que mais de 15 minutos para passar numa fase horrível. Mas vamos continuar, né, Sara? Uhum. Vamos lá, vem comigo. A gente tá lenta, né, pai? Eu tô achando a gente meio lento mesmo. E aí, hein? Não, não acredito. Uai, que é isso? É pra citar. Como assim, gente? A gente morreu! A exit é aqui? Será que é essa porta aqui? Calma aí. Como assim? Ela chama a chave. Aonde você achou a chave? Aqui. Aqui. Agora eu vou pegar a chave. Aonde? Tá trancado. Ah, tá. Tem uma chave, né, pessoal? É, pega ali a chave. Agora, onde é que você abriu? Nem... Ah, já sei como é. Aqui, pirulito. Você descobriu. Descobri, vem, vem, você vem. Você fechou a porta na minha cara. Nem... Não, porque cada um abre, Sara. Tá. Uou, peraí. Guarda essa chave aqui. Pô. Gente, esse... Como assim, cara? Você tá onde? Tô subindo a escada. Ah, bum. Ele tá com... Ai, que massa. Vai, pula. Ai, é difícil, velho. É o quê? Eu não entendi. Como é isso aqui? Ah, entendi. Como é, Sara? Pulando, porque ele vai levando pra lá. Então você não pode deixar ele levando pra lá. Ai, é difícil, hein? Taquinha. Conseguiu? Não. Você já tá indo ir pra outro lugar, meu pai. É, não é pra ir, não. Ah, impossível, pessoal. Impossível, impossível. Eu não consigo! Gente! Que jogo difícil é esse, pessoal? Você tá indo pra onde, meu pai? Eu acho que tem que passar disso aqui, né? E agora? Ah, tá. Eu acho que se a gente pegar... Um refrigerante. Um refri? Um refrigerante a gente vai passar. Eu vou lá embaixo pegar um refrigerante. Eu também vou lá de seguir. Pessoal, vamos pegar um refrigerante lá embaixo mesmo. Ah. Ih, cara. Calma. Ô, pai, não tiver aquela chave que a gente pegou? Será que a gente soltou aquela chave? Sei. Será... Ô, pai, será que isso aqui ajuda em alguma coisa? O quê? Esse som, isso aqui, nada ajuda? Ai, não, Jesus. Ah!
Sara, Sara, já peguei a manha. Já quê? Peguei a manha. Eu peguei a manha! Peguei a manha. Ou pegasse também, né? Não. Parabéns. Eu... Agora. Aqui é pra ir rápido. Tá. Já. Ai, por cima, é isso mesmo, cara. Inteligente. Agora vem, vem na porta. A gente abre essa porta. Não, gente, que prisão é essa, pessoal? É pra aqui embaixo, pai. Lá. Eu morri, passei tudo. Ah, não, cara. Só que a gente já sabe a lei, né? Uou! Uou! Gente, estamos presos. Ah, opa, não, cara. Eu acho que tá aqui nesse cuno. Consegui isso, Sara? Não, eu consegui. Ah, cara, eu consegui uma vez. Opa, eu acho que é pra ir nesse cuno daqui, ó. Não tô conseguindo. Sério? Vai, calma. Vai pulando. Não consigo, Sara. Vai, vai, pode ir, pode ir. Vai embora. Eu acho que é aqui nesse cuno. Ih, voltou! Vem, pai, me segue. Você vai aqui no pessoal, pra escapar dessa prisão aqui... É um pouco difícil. Eu não tô conseguindo, eu não tô conseguindo. Perdi a manha, pessoal. Ai, morri! Calma, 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 calma. Calma, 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 calma. Gente, que jogo horrível! Tô com consegui. Raiva. Vai-te embora, vai. Será eu não vou que... se me esperar, não. Ah, esperar um noob... Não! Não vou morrer. Pode ir, Sara. Vai, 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 vai. Será que é no outro lado? Gente, que jogo horrível, eu pessoal. Eu acho que é. Pessoal, vamos contar até três e vamos passar dessa fase, né? Não, só que eu já passei. Vai, me espera aí. Um, dois, três, já. Pronto, Sara. Consegui. E agora? Eu ajudei meu pai, gente. Foi, pessoal. Sara me ajudou, hein? Não, você não vai pra esse. Vai pra essa porta. Aqui tá pra pegar a garrafinha. Eu acho que a gente vai precisar gente, dela. Gente, essa fase é o quê? Pra pegar a garrafinha. Onde é que tem, Sara? É aqui nessa porta. Sara é inteligente, hein, pessoal? Sara pegou a manha. Gente, que prisão complicada. Vai fazer meia hora que a gente tá jogando. Pronto, agora tá. Aprender, né, pirulito? Quase consegui. Ai, pai, aquele problema. Ô, prisãozinha. É chato. Pessoal, ela não teve paciência de ver a gente jogando. É foi embora. É, eu acho que ela foi tomar banho, sei lá. Eu acho que eu vou trazer outro portal pra eu tentar. Ai, muito difícil, cara. Agora vai pro. Eu consegui passar de um, mas não consegui passar de outro, Sara. Tem que beber água, né? Ai, não deu. Calma, preciso pegar a garrafinha, né? Pera. Pessoal, vamos contar até três e vamos passar essa fase também. É porque essas fases daqui desse jogo é tão difícil. Pois é, a lógica daqui da fase, pessoal, é que a gente tem que tomar uma Coca-Cola. É. Pra ganhar energia pra pular bem alto, entendeu? Só que eu tô achando essa garrafinha aqui não tá tão rápida. Pois é. Não tá tão rápido essa garrafa, pai. Não tá e você rápido. Encosta e já morre. É. Quase que eu pegava a tua coca. Pai. Então, pessoal, vamos contar até três. E vamos lá. Um, dois, três e já. Conseguimos. Pessoal, essa... Ai, não. Que isso, cara? Ah, porque a garrafa some danada. Como assim, cara? Eu acho que é. Será que a gente tem que pegar a garrafa? Não, não precisa. O que você fez? Pulei. Tu pulou, Sara? Sim. Aqui. Gente, não tem como pular. Passei. Como assim, Sara? Eu fui pulando um de cada vez. Porque... Não é pra ir, é pra pular. Ó, esse daí você não pode ir no outro lado. Outro lado também pode. Esse daí pode ir, pulando. Gente, Sara tá ficando fera nesse jogo. Agora pula de novo. Eu achei um pouco fácil. Ai, agora, não. Olha só, gente, que eu vou ter que pular. É pra pular. É impossível, Sara. Eu pulei. Nossa, não, outro refrigerante não, cara. Não, não é não. Opa, banheiro? Pra fazer xixi, cocô. Ah, falando nisso, eu tô com vontade de fazer xixi, vou lá. Aí entra... Vamos, Sara, entrar. Já. É pra entrar no esgoto? Não, bora pro outro banheirinho. Gente, que viagem é essa? E o que a gente vai fazer? Ai, gente, esse jogo é um mistério, sinceramente. Será que... Achei, Sara, um buraco. Uou! Buraco?
É o último, é o último, Sara. Vai, entra. Gente, estamos no esgoto. É, cana. Cara, que prisão maluca, vou dizer. Tomara que esse seja o final, porque já faz mais de meia hora que a gente tá jogando aqui. Só que deixa de falar, esse esgoto tá limpinho, né, pai? É, esse esgoto tá bem, bem brilhante, né? É. Gente, será que a gente vai conseguir chegar no final? Pronto, agora eu não consigo subir... Pronto, Sarah, eu não consigo subir a escada. Sério? Sério. É sério que você não consegue subir uma escada? Não, Sarah, não acredito. Ai, eu não consigo subir a escada, pessoal. Ai! Porque eu sou noob, pessoal. Não, não, pai. É o fim, Sarah? Não. Ai, gente, que tem negócio complicado. Tem Cadê você? Tá aqui. Acho que tem que pular aqui. Ah, tem uma ponte ali, Sara. Vamos lá na ponte? Na ponte? Eu já fui aí. Não dá, né? É, não dá. Ali, tem uma ponte. Uma ponte? Será que é pra passar dali? Eu acho que a gente tem que passar naquela ponte. É verdade. Vamos lá, né? Bora. Era pra ter sacado. Uau, tem um parque de diversões ali! Bora, bora! Não acredito. Ai, não pode, não. E por que você falou que é? Eu achava que era pirulito. Ai, não. Estamos tão pertinhos. Será que é pra pegar aquele carro? Não, aquele carro tá afundando. Eu vou pegar aquele carro. E eu não vou ter carro, não? Eu não sei. E que não ter? Uau, gente. Vem, Sara. Ah, não posso ir. Não! Não é fácil, hein? Vem, sobe. Deixa aqui. Deixa eu dirigir, pai. Não, eu já tô aqui. Vem, vem, vem. Vai. Ah, eu acho que é pra gente passar aqui. Oh, vem cá, eu já sei. Eu já entendi. O quê? É pra gente passar naquela... Oh, não! Eu sei que nessa ponte não vai dar certo, que o policial vai matar a gente. Quer que eu vou? Ai, gente, a gente tem que passar ali naquela rampa. Ah! Pessoal, conseguimos, gente. Meu pai conseguiu, aí eu fui... Meu pai disse. Galera, vamos mostrar aí o momento que Sara conseguiu e eu consegui. Galera, não é fácil, vou dizer a você, mas conseguimos, né, pai? É, o que me Esse é um dos parques mais estratégicos que eu joguei. A gente ganhou! Essa daqui é minha casa. Vamos, eu vou subir nesse negócio. Ok. Vamos terminar o vídeo em cima desse tobogã? Sim! Vem, bora vem, lá. Vem. Eu quero ir no mais alto de todos. Mais alto. No vermelho, Sara? Vamos no vermelho? Vai, sobe, sobe. Eu vou... Então, pessoal, se vocês gostaram desse vídeo... Dê o like! Dê o like! Dê o like! E se inscreve no canal! Se inscreve! Se inscreve! Escapamos! Gente, a gente caiu lá e morreu. Tchau, pessoal. Um beijo! Um beijo.